Senhoras e senhores, bem-vindo aqui a mais um vídeo do canal W Master. Hoje para falar de fotografia e vídeo macro, né? Você que quer fazer vídeos macros ou fotos macros, né, para poder mostrar detalhe que geralmente você não consegue ver em fotos comuns ou nos vídeos comuns. Por exemplo, as pessoas fazem muito fotos macros ou vídeo macros de formigas, né, insetos, abelhas, etc., bem como de flores, flores minúsculas, né, que você quer mostrar algum detalhe que possivelmente você não viria de qualquer forma. E o vídeo de hoje nós vamos mostrar como fazer isso com uma câmera de ação. Nós vamos utilizar como exemplo a nossa Osmo Action, mas tudo que a gente fizer aqui com a Osmo Action, inclusive com os mesmos acessórios da Osmo Action, você também vai conseguir fazer com a SJCAM SJ10 Pro. Eu não vou ficar mostrando com as duas para o vídeo ficar mais simples, tá? Ficar mais objetivo, mas você pode usar a SJ10 Pro porque a rosca da lente é a mesma rosca da Osmo Action. Todos os acessórios que originalmente encaixam na Osmo Action também encaixam na SJ10 Pro da SJCAM. Fotos e vídeo macros têm um particular que é você ter que aproximar muito a lente do assunto, né? Ou você ter que entrar com a câmera em ambientes muito apertado, muito pequeno, para mostrar detalhes que estão muito ali escondidos. E a nossa câmera em questão, no caso a Osmo Action, ela é muito pequenininha, vai ajudar muitas pessoas que querem filmar alguma coisa em lugares muito apertados, em lugares onde originalmente uma DSLR não pode entrar ou onde um smartphone não pode entrar para que você execute um vídeo ou uma foto macro, como aqui no nosso exemplo. Para fazer o nosso vídeo macro ou nossa fotografia macro, eu vou usar este acessório, que é um filtro, uma tampa de lente que a gente vai colocar aqui na nossa câmera. É muito baratinho isso aqui, custa pouquíssimo, eu não lembro exatamente o preço, mas é muito barato e o link vai ficar na descrição para quem quiser adquirir esse produto. Esse aqui foi comprado no AliExpress, na Amazon também parece que tem, porém esse daqui não tem nem marca, né? É uma coisa bem simples, veja aí, feito, comprado na China, mas é de excelente qualidade e a sua especificação é que ele amplia o seu objeto em 15x. Ele é só essa lentezinha. Já fique sabendo se você quiser ainda qualidade maior que este aqui. As melhores marcas que fabricam esse produto é a PGI-Tech e a Ulanzi, tá? A Ulanzi, inclusive, tem uma caixinha dessa aqui toda em alumínio, bem bonitinha, não é nada de plástico como essa aqui. Geralmente, as empresas que fabricam filtro ND, como esse aqui, né? Esse aqui é um filtro ND para Osmo Action, também fabrica essa lente, tá? Então, as melhores marcas, como já falado, é a PGI-Tech e a Ulanzi. Os links estão na descrição. Hoje a gente está usando a Osmo Action como exemplo, mas você pode também adquirir esses produtos para a GoPro, pode remover também a lente para fixar outros acessórios. E existe um projeto em andamento, usar esse tipo de acessórios em câmeras da Insta360 ONE R, especificamente essas aqui que tem o sensor de 1 polegada, onde você vai remover essa lente e vai colocar uma adaptação, e aí você não vai usar filtro, você vai utilizar nada mais nada menos do que a lente da sua DSLR ou da sua mirrorless. É um negócio, um projeto muito bacana. Assim que eu tiver acesso a esse conteúdo, eu faço um vídeo explicando o seu formato, como configurar e como usar, e exemplos dos vídeos e fotos que ela produz. Para utilizar a Osmo Action, basta arrancar a tampa da lente que originalmente já está na sua câmera aqui. Tá? Você desenrosca e coloca a nossa tampa do filtro macro no lugar da tampinha, é de rosca, e ela vai ficar com essa aparência aqui. E a partir daqui é só começar a fazer sua foto e o seu vídeo, tá? Com a câmera, com essa tampa de lente aqui, com essa lente aqui, na verdade, né? Você pode ver aí as informações das especificações, o link está na descrição, macro, tá? E pode alcançar aí 15x ampliação para a sua foto macro. Fazendo aqui as fotos macro e os vídeos macros como exemplo para vocês, existe uma dificuldade quando se trata de vídeo por conta da tremedeira que você pode fazer com essa câmera. Você tem que tomar cuidado com a tremedeira, porque você está muito próximo do assunto, você tem que encostar bem a lente perto do assunto, já que é um conteúdo macro, e se você tremer, fazer qualquer movimentaçãozinha, ela perde o foco. Então é ideal que você tenha realmente um controle de muita qualidade em fazer vídeos macro quando se tem movimento. Quando não se tem movimento e o vídeo vai ser feito, por exemplo, de um formigueiro, né, ali onde as formigas estão trabalhando e você quer gravar aquilo bem ampliado, aqui eu estou usando o tripé onde a câmera fica com a lente focada
diretamente ao assunto. Uma outra dificuldade que a gente tem é que eu nunca sei a distância focal entre o assunto e a lente, né? Se é um dedo, se é dois dedos, já que eu tenho que estar bem próximo. Se eu me aproximar demais, ela perde o foco. Se eu distanciar demais, ela perde foco. Então tem um meio termo aí. O que eu faço aqui como exemplo, já que eu ainda não sei exatamente a medida que eu tenho que estar a distância do assunto, é fazer várias fotozinhas e vou me distanciando até achar depois no computador qual é a foto que teve a melhor qualidade. É isso aí, obrigado por assistir, não se esqueça de se inscrever no canal, esperamos que tenham gostado deste conteúdo, obrigado por assistir e até o próximo vídeo.